É isso aí, rapaziada, que acompanha o trabalho emersonbrasamusic.com.br com mais um banjão vendido. Esse aqui é o último, hein? É o último, não. Tem mais um aqui, tem mais um guardado na caixa. Só que é o seguinte, aumentou o preço. O último banjo a ser vendido dessa espécie aqui tá saindo agora R$ 900, beleza? Foram fabricadas três últimas peças que a empresa não vai fabricar mais por R$ 750. Já foram vendidas duas peças. Tenho mais uma peça dessa aqui, igualzinha elétrica, por R$ 900. Beleza, rapaziada? Não tem choro nem vela. R$ 900, única peça a ser vendida. Banjo de acrílico, beleza? Totalmente de acrílico, já até elétrico. Quem comprou esse banjão foi a Nilza Santos, beleza? Lá de Sapeacu, Bahia. Beleza? E vou tirar o som do banjo aqui. Acabei de afinar o bichinho aqui, ó. Cordas bem macias. Corda macia mesmo, é. Muito fácil de tocar, ó. Só que você toca 5 horas de pagode mesmo e não cansa o dedo, ó. Escala jacarandá. Escala jacarandá, beleza? Banjo bonitão, cavalete em jacarandá também, ó. Banjo bonitão, ó. Aí, muito legal o som desse banjo aqui, ó. Acordes aqui bagunçado aqui, só para você ouvir o som em todas as tonalidades. Beleza, rapaziada? Valeu, valeu. Compre esse banjo aqui, emersonbrasamusic.com.br. Meu WhatsApp é 11 94728248. Valeu, valeu. Te aguardo.